Então, você quer aprender o inglês, tá bom? E você entende a importância de vocabulário. É verdade. E depois você viu uma palavra como este. Essa palavra é não dificuldade, mas como você pronuncia a letra A? Pronuncia A como bake, ou A como mall, ou E como hat. Problema é isso. Todos é errado. Aqui, pronúncia de letra A é com som de schwa. Som de schwa. Quero aprender mais assistindo. Eu pergunto a minha amiga querida, Jessie, o que é mais difícil sobre aprender o inglês? E ele disse, é som de schwa. Som de schwa. Esse som é Vogais preguiçoso, mas usa com vogais todos A, E, I, O, U, N, Y. Esse som é sempre usa com palavras com multissílaba. Sempre. Esse som é relaxado, é simples, símbolo de fonética é esse. Pensando comigo. Em inglês, a língua falando tem palavras e frases e letras. Forte e fraco. É forte, fraco. É forte e fraco. Exemplo, em inglês. I am now speaking a sentence. I hope you understand me. I am now speaking a sentence. I hope you understand me. Então, o inglês falando, o inglês sem ritmo é doido. Quando você usa esse som, é necessário você ter uma palavra com sílaba. Com essa palavra, você tem sílaba forte e sílaba fraco. Esse som é sempre usa com sílaba fraca. Sempre. Lembra, esse som é simples. Aqui,
palavras exemplos. Allow, allow. Across, across. Extra, extra. Data, data. Visa, visa. Sofa, sofa. Hey, woman, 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 woman é mulher. Também é 4 letras. Quando eu uso com esse som, é um pouco diferente. Exemplos. Letras A, L, M, N, R. Pronuncia em inglês. Quando essa letra é precedido com schwa, precedido com schwa, o som de schwa quase desaparece. Quase desaparece. Exemplos. Pencil, pencil. Principal, principal. Album, album. Quantum, quantum. Com letra N. Frozen, frozen. Oxygen, oxygen. E com letra R. Father, father. E later, later. E mesmo com palavras terminam em OR. Exemplos. Actor, actor. Color, color. Frequentemente, palavras em inglês terminam com T-I-O-N. T-I-O-N. Tem som shun, shun. Então, essa palavra é information or graduation. Ouvir shun, som é schwa. Dica para você. Não sempre, mas frequentemente. Quando a palavra em inglês termina com shun, exemplo, information, information, T-I-O-N, traduz para sound em português. Então, information igual informação. Eu terminar com 3 palavras. Palavra 1. Sofa. Sofa. Ouvir o schwa, sofa.
Palavra 2. Butter. Butter. Um pouco diferente. Mas a som, o schwa som, é butter. Ter. Lembra quando uma palavra terminou com letra R, frequentemente esse vogais quase desaparece. Palavra 3. American. American. Vamos ver o schwa? American. American. É bônus para você. Bônus é com frase de minha infância. Sim, muito anos passou. Esse frase em inglês é esse. An apple a day keeps the doctor away. Again, an apple a day keeps the doctor away. Eu desejo esse vídeo ajuda você. E se gostar, comente, inscreva-se e perguntar dúvidas sobre esse. Ótimo dia para vocês, para mim, hora de café. Multissílaba, sílaba, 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 sílaba. É vogais, preguiçoso,